A Secretaria-Geral do Ministério da Defesa comemorou nesta sexta-feira o 5º ano de atividades. Em cerimônia no Salão Nobre do Ministério, o general Silvio Luna, ministro interino de Defesa, falou sobre o bom ambiente de trabalho conquistado pela Secretaria. Percebe-se que todos os servidores, os civis, os militares, eles se sentem confortáveis dentro do Ministério para sugerir, para mudar, para se relacionar. Uma estrutura hierarquizada, mas que as pessoas convivem de uma forma muito integrada, muito livre. Eu agradeço por cultuarem e por preservarem o sentimento de família que existe dentro da Secretaria-Geral, mas principalmente dentro do Ministério da Defesa. A Secretaria-Geral foi instituída por decreto em 2013 e dentre as suas competências estão assessorar o Ministro da Defesa na definição de diretrizes e coordenar diversos órgãos internos. A Secretaria-Geral é quem orienta a destinação do orçamento do Ministério, além de coordenar projetos sociais junto às Forças Armadas. Como parte da comemoração do 5º ano da Secretaria-Geral, 21 servidores civis e militares foram agraciados com um diploma de destaque pelos serviços prestados em suas funções nos diversos setores que compõem a Secretaria, como a Gabriela e o Geraldo, que se sentiram honrados pelo mérito que receberam. Todo mundo trabalha muito bem aqui nesse Ministério, então é um destaque que eu acho que qualquer um de nós podia ser igualmente homenageado com o mesmo mérito. Mas é muito bom. É uma sensação de dever cumprido.